que o Brito MBR está em busca aí dos primeiros pontos na fase de grupos, depois de ter estreado na sexta, perdendo para Iron Blood de 2 a 1. Vamos ver se a gente vem aí para a vitória, né? Um salve aí para quem já tá chegando, o Matheus, o Tak Pariu, o TZK, o Hawks, o Viseira também, toda a galera chegando aí para zicar, né, mano? Ou então para fazer aquela fezia, né, e acompanhar, ou até mesmo para quem sabe torcer, né? E aí, a gente já vai vendo o pistol rolando. 4x3, o turtle vai achando aqui em cima do Brett. O som tá bom, guys? Tô achando um pouquinho baixo, mas me avisem aí. 4x3 agora, Tartaruga tá, tá de olho. O Crypt que acha que. Esse, olho nesse cara, hein, mano. Olho nesse Crypt que aí que é a estrela do time. Tá baixo? Nossa, vai ficar baixo um tempo, mas calma aí. Olho nesse Cryptic que é a estrela do time da Detonate, mas vamos que vamos, é 3x1 aqui, o Turtle vai vindo e já amassa o Cryptic que tá lá, o primeiro ponto no MBR 1x0 contra a Snake's Den. Uh, acredito eu que não deve adiantar, né? Se esse aqui acabar mais cedo, o outro não deve adiantar. Olha o Micro, o que que vai fazendo, velho? Turtle ia avançando no tapete, já tem kill ir pra cima dele, né? No varado do tapete, faz tempo que eu não vejo aqui, aqui hein? Mas a primeira eliminação é dos caras hein, nesse round número 4. Esses caras da Detonate parece que tem uma boa inferno, hein, mano? Olho nesse inferno dos caras também. Olha o grandidinho aí. MD3, aqui é MD3. Entrada aqui pra A, hein? Olha o Cryptic, que mano. Boa, troca do Exit, Agora giro no 3 contra 3. Vai também pedindo o avanço dos caras. Vai ter agora trocação lá na B, ó. Vai ser pra cima do BRN. O cameraman não quer mostrar, mas o BRN travou a banana ali com fumaça. E falou da banana, cuido eu, cara. Já fui o primeiro. Vai passando na Smoke ali. Se tivesse de qualquer outra arma, ele tinha pegado esse aqui no flash, cara. Mas a Famos no mato. E aí o Exit. Que que é isso, hein, Exit? Que que é isso, Exit? Que beleza! Fala galera, beleza? Que é fala aliás, estou aqui no começo do vídeo para apresentar a vocês o KnifeX, que é um site top 1 no mercado, onde ele tem o sistema Crash, onde ele tem o Game Double, Game well tem muitos games aqui tops, e você pode depositar suas skins aqui, ou também fazer nesse seguinte formato. Você logo aqui no site, depósito de balanço aqui, aí você escolhe a quantidade de dinheiro que você quer colocar e o coloca o promo code que você ganha de 5 até 500% de bônus. Aí depende da sua sorte. Vem aqui, aplica, pode ser minúsculo ou pode ser maiúsculo. Só clicar aqui aplicar e pronto. Fechou, rapaziada? Se você logar com o link do site que tiver na descrição, você já vai ganhar esse bônus automaticamente quando você entrar no site e você pode ganhar até 50 tal. É isso mesmo. Eu tenho duas skins, mas se você quiser, basta vir aqui em shop aqui embaixo comprar. Deixa eu ver, vou comprar essa essa aqui também, vamos começar aqui, vamos colocar, esperar aqui crachar, pronto, vamos colocar 1,20 para começar, join the game, estamos aqui em primeiro, vamos ver se vai chegar até 1,20 rapaziada, chegou, bateu rapaziada, simples assim, não esqueça de vir aqui na sua conta, aqui em cima após logar e colocar seu trade URL para você poder tirar todos os seus ganhos aqui do site, aqui também tem os seus históricos, seu inventário, Federal, Transições e Games Históricos. Tamo junto, rapaziada. Não se esqueça, primeiro link na descrição. Fortalece nós. Campeonato que dá vaga na ESL Conference, que dá vaga na ESL Pro League, né? Tudo bem, Maldineiras. Tudo bem, cara. Eu, eu sei que vocês não leem o título, né? Esse negócio de título da live, mano, é a coisa mais... Mais sem função do mundo, cara. Ninguém lê título de live, cara. Se eu colocasse na, na, no título aí, dançando pelado um rap caribenho, mano, ninguém ia notar, velho. Aqui tá mais complicado, hein? Ficou um 3x3, os caras dominaram a B. Eu não sei nem se o Henrique viu essa passagem. Opa, agora viu, pegou. Problema é que o tempo é curto e vai ter que acelerar muito o BPR. Vai ter que acelerar demais pra guardar, né? Porque não tem mais como acelerar pra defusar essa C4. Vai ruxando aqui. Olha só, o Henrique pegou as duas kills ainda, mas. Quem tava aí ontem? Quem tava aqui ontem? Só os tarados pro CS estavam aqui ontem, né? Porque o jogo foi até mais tarde, velho. 4x3. Olha o Exit, hein? que beleza. Eu dormi no primeiro mapa. Tinha uma galera aí ontem, né? O Tadeu, o Fabrício. Quem tava aqui ontem lembra, hein? Que eu falei que hoje ia ser 1x0 pro Brasil. Vocês lembram disso, não lembra? Eu falei, mano. Vai ser um jogo duro, vai ser um jogo sofrido, vai ser 1x0, mano. Olha só aqui, o cara matou o cara do próprio time e <laughs> era 2x1. Exit BRN contra o Micro. C4 sendo plantado aqui no default. E o BBR tá vindo separado, hein? Mas vai ter encontro aqui, ô oh... Será que viu? Acho que não viu, né? Acho que não viu, velho O pior é que isso pode dar uma informação falsa pro Exit Que eu não sei se ele achou que tava vendo E pode ser que ele tenha passado a cá agora Tá no bomb, tá no bombe, tá na, na cabecinha, não sei, né? Mas vamos ter que acelerar Tem defuse kit com Exit Nossa, o Micro tá bem demais essa posição dele, mano. Essa posição dele era é muito boa, né? Tá aí. Quarto. 4 a 2, na verdade. Esse round aqui é aquele round que é pra... não deixar os caras crescer no jogo, né, velho? A que o Subs tem algum grupo do Zap? Não tem, mano. Não tem. O Subs tem o direito de ser meu sub. De não assistir ED. De ter aí a carinha aí do lado do nick. E meu Deus, meu Deus. Meu Deus, 6 segundos a assim, C4 vai pro chão, é 3x3, round um perigosíssimo. Vamos tentar um retake complicado agora, hein? O Brad tá miadíssimo. Olha o Rick, cara, não fala dos machucando ali o Cryptid. Opa, beleza. Pegamos aqui um os dois estão na banana. Não, é um piscina um banana, velho. Tem kit, tem kit no J. Tem kit no J. Beleza, beleza, guys. Olha isso, mano. Olha isso, cara. Eu nem tinha visto aqui o lado da banana. É isso, porra. 5 a 3 BR. Uma bala só do Henrique pra levar dois jogadores. <laughs> Ele gastou as 30, mas pelo menos garantiu as duas kills, né? E aí o MIPA vai jogando pra frente, meu amigo. Mas o Turtle acaba caindo ali pro Brett. A C4 tá no meião. E aqui a gente vai num 2x2. Pera aí, guys. O que, que eu perdi aí, mano? O que, que eu perdi aqui, velho? Ah, uma Molotov nesse escuro, cara. Vou tacionar o jogador pra B. Agora vai ficando naquele setup padrão de 3 pra A, 2 pra B, né? Hum, e aí acaba caindo o BRN Zan aqui pelo NIP. Tem a passagem aí da detonate. Agora só dois defensores pro BR. Dá então por aqui é o Turtle e o Jota. Não, o Turtle e o Henrique. O Jota vai chegar agora. Se movimentando dentro do bombsite. O Henrique consegue trazer um aqui, mas vem aí o Brett. Cai os dois defensores. Eu não entendi nada. O Jota caiu lá na biblioteca. Vai tentando sobreviver o Turtle, mas vai ter no 3x1. Olha a vida do Vomit Boy, olha a Eu vida do Micro. Tá, tá, Ele sabe. Ele sabe de algo, velho. E veio a Flash, vem a explosão. O Jota tá ali embaixo, na carroça. Consegue um aqui, mas cai na sequência. Tem jogador na areia ainda. Turtle trazendo a eliminação pra cima do Flash. E agora no 4x2 o MBR tem a vantagem. Vai chegando a rotação. Turtle vai sendo eliminado, mas Henrique por ali pra vingar. E aí é 2x1. Agora C4 vai vindo pro chão com o Micro. Um IBR tá separado e meu amigo é um drama, mas não é drama, não se BRNZ com a última kill e é o C. Se der pretende fazer o jogo da T-1, eu não tenho, não tenho direito de transmissão desse campeonato aí. Dirtle vai trazendo o fresh agora. 4 contra 4, tudo igual. A entrada vai ser lá no bombsite da B. Tem três jogadores, hein? Vamos segurar esse! Passagem acontecendo, Henrique, Excite! Fica agora num 4x1! A ganha no pé do vomit boy! E aí, ó, e aí, ó, não tem milagre, meus amigos. E lá vem o MBR, entrada aí no bombsite da B, que que é isso, Micro? Acertou o J ali da passagem, ele nem entendeu, velho, ele só girou o mouse e clicou. C4 vai indo pro cima, meu Deus, a Smoke vai acabando, perigo, meu amigo. Que é isso, Turtle, não assusta nós assim, não. Agora sim, vai saindo o plant nesse 4x4, tem Flashbang, e pelo amor de Deus, Brett, que é, que é isso? Veio e Take do time da Detonate! E não é possível. O que, que o Brett fez nesse round, cara? Ninguém morreu ainda no round é milagre. O Jota tem 10 de vida. E aqui é o BRN que vai achando a primeira kill. Apareceu o um segundo por ali, Turtle. Tentando os disparos. Mais uma kill pro BR. Agora 3x5. Vamos se segurando. Mas o Vomit Boy vai achando também o BRN. São três jogadores. Olha o Turtle. Traz um. O Henrique consegue outro. E a 2x1. Agora somente o Brett vivo. A C4 tá escondida, meu amigo. Se ele passar pro defuso direto, eu só não tenho kit, né? Mas aí, aí, aí. Aí, é ponto nosso, porra! É isso, mano! Oitavo ponto do BBR! Que round, velho? Que beleza, mano! Entrada na A no 5 contra 5, seguramos cara, velho! É isso, mano! Que jogam os campeonatos que a gente tem direito de transmissão! Véio. Beleza, hein? Que beleza de entrada nesse meio, cara. Duas kills pro MBR. Tem a WP ainda nesse bomb. Mas já estamos de olho. O problema é que o cara vai se escondendo no meio da fumaça. Olha como vai ali o jogador da deturente, velho. Gastamos todas as balas da cara e ele não morreu ainda. Mas o BRN vai gastando aqui na rotação. O Brett já tá meado. Tá meadão, tá morto. E agora no 5x2. O Michael consegue o um kill. Mas tá sozinho, tá no chão. É o décimo primeiro ponto do MBR 11-9. M4A1. Eu acho que pelo menos pelos próximos meses... olha o MBR, hein? Como tá jogando, cara? Que que é isso, mano? Que que é isso, hein? 13 terceiro ponto sendo confirmado aqui no placar, né? MBR vem aí, cara, para um belo TR, né? Belo TR no inferno. Que, que eu ia falar mesmo? Da M4A1. Eu acho que nesse, nesse momento, que mudou agora, vai ter, vai ter um... Alguns... Alguns meses, talvez. Olha onde tá o de tal mano. Como é que esse cara veio parar aqui, velho? Opa! Vai avançar sim, senhor, Brett. Vai avançar sim, senhor. 4x4 aqui, a gente tá com infiltração forte nessa A, hein, mano. E é só o Crypt Kick na areia. O round ainda é perigoso pro MBR, mas quem sabe num time bom a gente passe pra essa B, cara. Olha, olha. Opa, opa, abre. Abre, Zit. Beleza, mano. Que beleza. Ele vai pegar esse aqui na biblioteca ainda, ó. Fica vendo. F. CT, CT. Opa, opa! <laughs> beleza. Que beleza, 3x1. E o 14 ponto sendo confirmado porque é só o Fresh e o Fresh tá lá na casa do Chico, velho. Olha onde o Fresh tá. Dois jogadores no Xuxa tem um que vai voltando para dentro do bomb tá de olho aqui o Vomit Boy Vamos ver se, hum, ia falar que vamos ver se consegue beitar o tiro da W, mas não conseguimos. E aí vamos ter que ir pra cima, né? 27 segundos. E foi, meu amigo. E foi. Olha só o Henrique. Tem mais uma, hein? Uma bala só. <laughs> duas kills pro Henrique! E agora, 15 segundos, o MBR vai ter que entrar e vai ter que rasgar as portas desse bom site da asa. O tempo vai passando, o Fresh vai trazendo uma, duas kills. E agora só o exit vivo. É um 3x1. Se tirar uma arma, já tá bom, velho. Tá aí. Se tirar uma arma já tá bom. Os caras têm oh, dinheiro. Oh, oh, oh. Mano, eu vi a muito batendo no boneco. Turtle vai achando o Brat. A HE foi boa também. Eles vão fazendo molotov, vão fazendo a H. A gente vai fugindo dali. Olha a movimentação do Henrique. Que beleza. E a bala melhor ainda, meu amigo. O Boy foi de base. E agora o Turtle abrindo E tá lá! Mais duas kills do BBR. É somente o Flash vivo. E a gente vai chegar no Map Point. Que beleza, Turtle. Triple. E vamos. Beleza. <laughs> Foi o um Vizite ainda. Achei que tinha sido o Henrique. 4x3. Essa posição do Vomit Boy tá forte, hein? Será que alguém viu? Não viu, meu amigo? Ele vai tentando pegar aí. <laughs> Nossa Senhora, Henrique! Uma bala na testa do Vomit Boy pra dar 476 de dano. É 3x2 agora. A C4 tá plantada. E o EBR vem pra tentar fechar o primeiro mapa aqui nessa MD3, cara. É 3x1, 1 de HP pro VRN. O Henrique é eliminado agora, mas o BRN consegue trazer o Crypto, que agora é Jota ali na posição mais forte contra o Fresh, que vai tentar ainda um 2x1 sem ter fuso kit, meu Deus. É drama. É drama e acabou, meus amigos. Vitória do BBR no primeiro mapa. O vem de Vomit Boy, Brett, Micro, Crypt. Que é isso, mano? E fresh, né? A gente foi ali ver o que, que tava rolando na rampa e vimos, né? Vimos o que, que tava rolando. Agora vamos num 4x3. Ai, ah, aí, smoke falhou. A smoke falhou. Aqui, esse round é só um milagre pra nós, né? Agora é só um milagre. Aí. 1x0 detonate, pistol round forte dos caras. Aqui, olha só a bala do J, hein? Beleza, passamos aqui pro Secret já 4x4, o mapa vai ficando um pouco aberto. Turtle de olho nas costas, quase encaixa o spray, mas não encaixa. E agora o time da Detonate já tem toda a informação: que o MBR vem pro bom site da B, teve pezinho. O Fresh vai segurando sozinho ali com o SMP9 já chegando. Backup pela rampa, o MBR vai ter que resolver esse round na bala, meu amigo. É um smoke com um molotov só. Boa troca aqui, hein? 3x2. C4 vai vindo pro chão com o Jota. BRMZ acaba caindo ali pro Michael Jota no clutch. Já veio o primeiro. Tentou ali. Encaixar o spray do segundo, mas o Vomit Boy foi muito rápido com a W. E é 3 a 0 para ele do Pelo menos plantamos a. Assim. Olha ele, hein? Olha ele, que beleza, cara. O vomitboy não entendeu nada, velho. E aí vem avanço do Micro. Olha o perigo. O Michael avançando. O BRNZ garante aqui em cima dele. 5x2, agora o MBR. Tem aí a vantagem neste round. E olha o Jota aqui, ó. Olha que beleza, hein? O Brett deve estar tá muito puto agora, cara. Beleza, vamos subir com essa C4, né, guys? A gente ouviu o cara queimando, não viu? Não ouviu, hein? A gente não tem informação do Fresh ainda. Mas a, a tá dominada já pelo MBR, então o Fresh vai subindo também. Já escutou isso tudo, né? Aqui é tirar a arma, tirar o colete dele, cara. Olha só o MBR, hein, mano. Duas kills aí pra plantar C4. De uma maneira rápida nesse round número 7. Meu Deus, hein? Meu Deus. Olha o retake rápido vindo aí também. A gente tá com o Turtle com 1 de vida. Que acaba caindo agora por Crypto. Que o MBR tá vindo. A C4 tá sendo defusada. A C4 foi defusada, meu amigo. Sexto. E deixa o time CT gastar granada. Agora a entrada vai acontecer aqui no Bombo Site da B, cara. Olha o Henrique já achando o fresh aí. Primeiro kill vem pro time do MBR. E olha o Henrique passando, meu amigo. Vai achando o Brett. Duas kills aí nessa entrada da B. Perfeita entrada do MBR, hein? C4 plantada. Bombe. Controlado. E o segundo ponto vindo aí, mano. Que beleza. Se der pra tirar arma, ia ser uma boa aqui. Porque os caras não tem muito dinheiro, hein? Quem que tá nas costas? Ai, vazou. Ele não viu, vazou a perna do Turtle, cara. Tinha vazado a perna do Turtle, mas o Vomitboy não viu, mano. Aí, seis a dois. Opa, falou, avançou, avançou rádio, o Henrique tá de olho, e aí ó, bala na testa do Fashion Crypt que achou mais um, Henrique no varado, não encontra a kill, e a C4 tá dropada, 10 segundos faltando, a MP9 vai cantando também, o round vai ficando muito difícil, é só o Jota com 4, 3 segundos, e vai caindo a casa do MIBR aqui no round número 9, cara, o Jota traz a kill ainda, mas... Se a gente tivesse voltado B era outra coisa, né? Mas não foi, velho. Aqui já pegamos aqui, mais o Henrique caiu na molotov. Olha o BRN, hein? Que beleza. Fresh já foi pra vala aqui. Esse HS do BRN rápido. Como um chicote estalando aí na testa do jogador americano. Agora a gente vai vindo pra B. Smokezinha na, na porta do Breaking Bad. Smokezinha no vidro. E o BR vai chegando para fazer o plant da C4. Quem sabe achar um terceiro ponto aqui e quebrar o time da Detonate, cara. Já caiu o Boy. tem o Jota nas costas ainda. E o oh, contato, tá lá, Jota trazendo o E É somente o Micro Vivo e o Micro. Pode ter duelo de AWP ali. Ô, oh, uma. Como é que o cameraman. Como é que o cameraman não mostrou aquela kill do Henrique, cara? Aí, ó. C4 plantada no aberto pra rampa, vai ser. Ai, ah, cara, olha o Micro, mano. 3x2. Vai ser uma situação de retake aí pra Detonate. O exite tá bem. Tá bem posicionado aí, porque são dois jogadores vindo. Já foi expotado o exite. Henrique vai chegando agora. Abre a porta e dá nele, jacaré. Olha a bar... olha o flick do Henrique! E agora 2x2, é a vez do Exit jogar, consegue a kill! E agora tá sozinho ali o Cryptic, mas Exit garante a kill! Não faltar conteúdo, exatamente, pô! 3x3, vamos lá, velho, tentar achar o oitavo ponto aqui. Corremos pra B, né? meteu um o pé para b eu acho que já tinha informação tinha os três na a e a gente foi embora o que é isso cara Que é pum perigoso hein o Jota foi punido pelo Crypt. Caio Henrique. Agora é somente Exit. 11 de vida. Meu Deus. Hum, valeu, mano. NT, velho. Nossa, mano. NT demais. Se ele vira para a escada aí do metrô para pegar o primeiro e depois joga contra o cara da porta. Os caras vêm pro o fora de TR. Nossa, o Brett achou aqui em cima do Jota. Vai rolando trocação de novo. O Brett que é isso. Duas kills para ele. Os TRs vão surpreender o Brett de novo. Triple kill pra ele no pistol round, que vai dando uma vantagem enorme aí pro time da Detonate. Cai também o turno, somente o BRN. O BR não teve chance nesse round, cara. Salve pro RK, tamo junto. Obrigado pelo follow aí, meu amigo. Esse pistol aqui, velho, a gente nem conseguiu jogar, mano. Entendeu? Nem onde o cara tava. E o tempo vai passando, hein? 39 segundos. Detonate voltando pro miolo. Enquanto a passagem aqui... Pelo CT é punida. Mas o Crypto que acha aqui o no BRN. Eu falei o olho nesse cara que ele é bom, hein, mano? O Henrique trouxe aqui o um ainda. Milagrosa. Tava completamente aberto. E aqui o Turtle acha mais um, mas é trocado. 3x2 agora tá tudo nas mãos do Exit aqui nesse bombe. Vai se movimentando. Vai achando um, duas kills pro Exit. Ai, mano... Estreifou três vezes não viu o jogador passando, cara. Ah, não dá pra ver porque era, era metal, não era casinha, né? Viajei. Mas olha só o Exit tentando trocar bala. Trazendo um, dois jogadores. E é somente agora ele. Vomit Boy Será que é cut boy também? Vamos ver, cara. Um x1, seis balas no pente. E dez segundos. Vai fazendo o plant da c Agora vamos boy. Henrique vindo por cima. É um X1. Sabe da posição? Não sei se sabe. Caiu o Henrique. Vai abrindo. Com o scope aberto, o Henrique procurando de um lado do outro, da esquerda da direita. E tá lá, meus amigos. Clutch do jaca é Ponto do MBR. O nono dele. Pode jogar um pouco mais safe, mas uma bela pescada ali do Jacaré no começo do round pra dar vantagem pro MBR. E aí, ó. E aí, o Jota só agradece essas duas kills de graça. Henrique pescando mais um. E, cara. Que Acabou, velho. Aqui. Existe, beleza, duas kills pra ele. Vai chegando por ali, o Turtle trazendo o Micro. E aí, cara, round resolvido, quatro jogadores. Os analistas do chat se deglateando. <laughs> cara, eu sei, né? Eu, eu, eu que tô aqui streamando jogos há bastante tempo. Eu já tô acostumado, cara. Eu já tô acostumado, mano. Olha isso, ó. Olha isso. 15, 14, 11. 3x2. 3x2> Quase não encaixa o spray, mas encaixou aí. 15 br 11 detonate. Vamos lá. Round de armário da Detonate. A gente tá muito melhor no jogo agora do lado do CT, né? Mas aqui é correria, hein? É correria. Olha a entrada do Fresh aí surpreendendo o Turtle. Tava vendido ali de costas pro Metal. Existe agora no spray, só consegue um kill. Vai ficando num 4x3 agora aqui é guardar, né? Fomos surpreendidos aí pela entrada do cara do Metal. A detonante fez 4 no fora. Muito rápido. Ué. Tentamos um milagre ainda com essa queda do BRN. Mas isso aqui é guardar, velho. Vamos guardar essa W, vamos guardar esse M4. O Turtle tem 15 mil de dinheiro, né? Pode tentar se quiser, até, mano. Tirar as armas aí. 15k e guardar, e guardar porque os caras não têm AW, né? Eles não têm dinheiro. Então é perder a arma e dar pros caras, mano. Toma. Meu Deus. Meu Deus. Não ia dar tempo, né? Não ia dar tempo. <laughs> Não ia dar tempo, cara, mas já tem padrãozinho, hein? Por enquanto é preparação pra execução na A. Avanço aqui do BRN Zan fazendo barulho, vai pegando aqui em cima do Micro. Duas kills pro BRN. Mas o um round fez um 3x3, porque a entrada deles lá na A foi muito forte. O Exit caiu, o Turtle também. E agora a situação de retake take pro time do MBR. O que eu senti na hora que eu ganhei o Major foi uma felicidade inenarrável, né, o, o Lux. E guardamos, hein? Guardamos aqui, guardamos. É isso, pô. Pra que dar o um gostinho de dar kill pros caras, né? É GG ou é OT, meus amigos? Manda aí no chat, cara. GG ou é o T? Eu tava confiante no GG, mas nessa altura do campeonato eu não... Sentimentos profundos. Olha ele aí, ó. Fala dele aí, porra. <laughs> 3 kills RN aí pra... Que acabou, mano? Que acabou? 3x2. <laughs> é foda, né? O cara chamou a zica aí do chat, mano. 2x1, o cameraman já... O cameraman já jogou a toalha também. É o Vomit Boy, ó. Olha ele aí, o Garoto Vômito, velho. O Garoto Vômito veio aí e acabou, meus amigos. 2 a 0 o IBR contra Detonate num jogo tranquilo, né? Nem suei, velho.